Olá pessoal, mais uma vez eu gostaria de mostrar para vocês o pé de paineira que estava fadado à morte, porque ele estava no local na beira do muro. Quando eu passei e vi, peguei esse pé de paineira e lembrei-me do seu João e da dona Nelly, que tem o sítio, e eu trouxe ele bem pequenininho, devia ter um palmo de altura, e ele deu flor. Eu já fiz um vídeo com as flores dele, e agora quero fazer esse vídeo mostrando para vocês as primeiras painas que ele deu. Tá vendo só que coisa mais bonita que deu? As primeiras painas do pezinho de paineira, que foi presenteado por mim para o seu João e dona Nelly, deu esse resultado aqui, ó. Então pessoal, dá para vocês verem aqui, ó. Tira a paina, né, é para vocês verem como que ela é realmente bem delicada. Minha avó fazia isso. A minha função era subir no pé para tirar para ela, e ela então tirava com essa paciência toda aqui. Era, bom, pelo menos ela era muito paciente, né? Era nervosa, eu lembro até hoje de alguma surra que eu tomei da minha avó. Nervosa porque gostava da coisa correta. Ela tirava. Aqui, por exemplo, já não tem mais nada que atrapalhe, que ao fazer um travesseiro machuque a cabeça. E separava a semente, e depois da semente ela tirava algumas mudas e fazia belos travesseiros. Tá vendo? Eu chamo isso aqui de capucho, eu aprendi assim, capucho. Como também a gente falava capucho de algodão. Deixa eu ver se eu acho aqui alguma com semente. Ah, tem. Tem uma aqui. Essa aqui tem semente, quer ver? Vou mostrar pra vocês, ó. Semente aqui, ó. Tá vendo? Aí a semente tá aqui, ó. Você vê, era um pé condenado, né, a ser cortado na enxada. E no entanto, já tem até a semente dela aqui, ó. E continuo mostrando para vocês, ó. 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 Pronto, mais um tanto. Que junto com esse aqui, até peça algodão, muito bonito, né? E o pezinho carregou bem, viu gente? Carregou bem, é que a dona Nela não vai querer pegar para fazer travesseiro, mas carregou bem. Olha só que beleza. Aí, ó. Ali embaixo tem mais, ó. Quer ver? Ali, ó. Mais, ó, tá vendo que bom? E o pezinho tá aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Ele tava bem pequenininho, como eu falei, tinha um pau mais ou menos, na beira de um alambrado. Era um murinho baixo, tinha um alambrado. Eu passei e vi, falei, não, vamos arrancar ele daqui. A prefeitura vai fazer limpeza, vai arrancar ele daqui, simplesmente já era. Trouxe pra cá, olha a lindeza que isso tá. Olha. Olha que graça que tá, ó. Eu levei um para minha chácara em Minas Gerais e infelizmente morreu. Eu até acho que foi gado que passou por cima. Mas é isso. Coisa chique, né? Eu estava finalizando a gravação quando eu encontrei esses capuchos aqui, ó. Tá vendo? Ó. Olha só. Como dá para fazer um travesseiro, se tiver a paciência de vir aqui, coletar e tirar tudo isso daqui, ó.